Estamos chegando no final do ano litúrgico. Esse é o 33º domingo do tempo comum. E vocês se lembram que Jesus começou saindo da Galiléia e vindo para Jerusalém. E a última parada dele foi em Jericó, onde ele comeu na casa daquele homem rico, do Zaqueu. E aí começou a subir ele e muita gente que vinha com ele, subir para Jerusalém. Então, o evangelho de hoje começa dizendo que, chegando em Jerusalém, aquela turma toda que veio com Jesus estava de boca aberta, né? Era muito camponês lá da Galiléia, a gente diria assim, caipira da roça. E quando viu aquele baita templo, com aquelas pedras bem talhadas, reluzindo no sol, ficou de queixo caído. E começaram a dizer, que beleza! E Jesus, que no Evangelho, no outro Evangelho, diz que ele chegou, viu Jerusalém e chorou sobre aquela cidade, né, dizendo que ela incapaz de reconhecer aquele que vinha trazer a salvação. E Jesus diz para eles, né? Olha, esse templo não vale nada. Deus não mora, né? O templo tinha virado um lugar do comércio, né? Vendia o espaço para colocar boi, cabra, ovelha, pombinho, cambista, porque vinha gente do mundo inteiro, né? Então tinha o banco, tinha o comércio, e Jesus falou, né? Sai todo mundo daqui, que vocês fizeram da casa de Deus um covil de ladrões. E também o templo significava poder político junto com o poder religioso. 46 anos Herodes gastou para fazer aquele templo explorando o povo, arrancando o tributo do povo. Então, esse conluio do templo com o dinheiro, com o poder, Jesus diz, essa não é a religião de Deus. Vocês fizeram da casa de Deus um covil de ladrões. Né? E a gente está vendo isso de novo. Né? De repente, poder tomando de assalto o púlpito, as igrejas, trocando por dinheiro. Isso não é a religião de Jesus Cristo. E ele diz, olha, não vai ficar pedra sobre pedra, tudo isso vai ser destruído. E Jesus anuncia tempos difíceis. Ele diz, olha, vai chegar um tempo que dentro da família, o irmão vai brigar com o irmão, o filho vai brigar com o pai e com a mãe, vão até entregar a vocês. E diz assim, vai também a natureza, vai ter terremoto, epidemia, tufão, tudo de ruim. E vem gente dizendo, né? Olha, o Cristo está chegando, vem aqui, vai ter uma porção de Messias. E ele diz, não se iludam, não sejam ingênuos, não tem que ir atrás de ninguém. Né? Deus não está aí. Onde é que Deus está?
Jesus diz, olha, derruba esse templo, e ele falava do templo do seu corpo. O lugar da habitação de Deus é a humanidade de Jesus. É a nossa humanidade, é a humanidade do pobre. O templo era lugar da exclusão. Estrangeiro não podia entrar, ficava de fora. As mulheres tinham pátio e não podiam ir para frente. Depois tinha o pátio dos homens, eles não podiam ir no pátio dos sacerdotes. E o santo dos santos, só o sumo sacerdote. A casa de Deus não é a casa da exclusão. Isso a gente tem que dizer com todas as palavras. A casa de Deus não é um lugar de eu dizer, você é meu inimigo, você fica de fora. Então qualquer pregação que prega o ódio, a exclusão, a violência. A gente acabou de ter eleições e de repente tem gente na porta de quartel dizendo, dá um golpe militar. As pessoas estão completamente perdidas. Isso não vem de Deus, né? A gente tem que dizer. E esse domingo, o Papa Francisco diz, o último domingo antes do domingo final do Cristo Rei, é o domingo dos pobres, porque eles estão no centro do coração de Deus, né? E nós vamos levar uma grande surpresa. Não, eu sou muito piedoso, eu rezei, fui no templo, na igreja, na missa, e Deus vai dizer, eu tive fome e você me deu de comer. Eu estava nu, você me vestiu. Eu era estrangeiro, você me recebeu. E a gente vai dizer, mas quando foi isso? Não, cada vez que vocês fizeram ao menor dos meus irmãos, foi a mim que vocês fizeram. Então, terminando o ano, que a gente acolha Deus que mora no coração dos pobres e vamos praticar a solidariedade, a compaixão e a acolhida uns dos outros. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.